Vamos continuar comendo, amor. Vamos continuar comendo. A gente tá indo agora pro churros, que é... ele é bem conhecido aqui. Eles falam que é bem gostoso, né? Desde 1800 e não sei quanto. Então, aí a gente fica naquela, né? Não tem como ser ruim, gente. Tá ativo desse tempo todo. Mas será que vai ser tipo o nosso? Eu acho que o nosso vai ser mais gostoso. Será? Eu acho. Vamos lá, vamos atrás desse churros. Foi a massa. A massa tá deliciosa, tá bem sequinha. A massa do churrasco. Muito bom. O chocolate é meio amarguinho também. Bom. Gente, o baixinho dessas fotos, ó, são tipo, os celebridades que já visitaram esse lugar. Olha o quanto que tem, ó. Massa, né? E eles fizeram nas paredes inteiras essas fotos. E aí, afinal de contas, o churros é super valorizado ou não? Eu gostei do churros, mas eu acho que sim. Eu acho o nosso churros mais gostoso. É, né? O chocolate mais amargo nosso tem ali a canela, açúcar. Então, a gente come mais com doce de leite também, né? Não chocolate. Tu daria nota de 0 a 10, por favor? Daria 7. Sete. E custo-benefício, a gente pagou quanto? Pagamos, acho que foi 8 ou 9 euros com a água. Aqueles todos os filetinhos de churros, mais o chocolate e a água. Então, dá mais ou menos quase 1 euro por churros, né? Acho que eram 6. Sim. É, vai dar mais ou menos 1 euro aí por churros. Então dá aí o quê? Mas acho que tá bom, né? Não é barato, mas também não é nada muito caro. Um 8? Um 7? Custo-benefício? Sim. 7. Um 7. E voltaria ou não voltaria? Voltaria. É, eu gostei do sabor também, mas concordo. Voltaria, mas não foi marcante. Não foi algo que eu fiquei, caramba, quero voltar, quero provar. Ó, sobre o churros, eu dou nota 7. Não, dou nota 8, sabe? A massa me surpreendeu, bem sequinha, meio salgadinha assim e tal. Gostei, daria nota 8. Não é muito 8. Doce, né? É o custo-benefício, eu daria um 7 e eu voltaria assim também. Se tivesse com mais tempo e mais dias, eu voltaria. Sim. Então a gente vai andar, vamos procurar mais coisas por aí. Bora. Thank you.
digo isso, meu, não é, amor? Não é? Acabamos de perder 300 euros pra que só a cara do desespero, mas vou fazer vídeo pra vocês, só por isso já tem que se inscrever. Tem que se inscrever, chamar pai, mãe, cria 20 contas fake. Caramba, gente! Eu lancei, não tem dinheiro aqui, ó. Eu ia comprar uma boca, enfim, toda errada, perdi dinheiro. Você precisa mais fácil. Estamos aqui dentro da maior marca da Europa. Faz parte não, se inscreve, faz tudo. É, gente, ó, só por isso. E a gente tá aqui, ó. Vamos seguir. Estamos aqui filmando, mostrando tudo pra vocês. Então, só por isso. Já para aí que você tá fazendo agora. Vai se inscrever, que ajuda a gente a recuperar esse valor. E é isso. Estamos aqui dentro da Nova Primark da Europa. Gente, cada andar é uma sessão. Exceção só de mulher, exceção só de homens, exceção só de sapato, exceção só de bolsa. Uma infinidade de coisas. A loja é um shopping. E assim, Primark é conhecida por ter valores mais acessíveis, né? Pensa, um shopping inteiro de peças com valores ótimos, uma qualidade muito boa e uma variedade gigante. Qualidade muito boa é forte, né? Uma qualidade boa. Então pronto, vou dar uma volta, vou passar pelas sessões, vou filmar pra isso, vou ver o que é que as vitrines estão usando e tal. Vou comprar umas coisinhas também. E é isso, vamos, ânimo. É menos 200, mas esse dinheiro que a pessoa que encontrou vai estar precisando e vai ajudar quem estava precisando. Menos mal, né? Vamos seguir, bora. Achei uma bolsa nos preços. Sim, eu tinha visto ela por 17. Tava louca por ela de ontem, não achei. Aí hoje ela tá por 10, que é meu número 1. Gente, tem as coisas que tem que ir assim. O preço tá bem ao azar, por exemplo. A outras lojas do meu segmento com qualidade maior. Mas tem umas peças aqui que você olha e fala assim: não, sem condições dessa bota que eu vou lavar, gente, com 10 euros. Eu já tenho visto dela igualzinha. Em outra loja que eu gosto muito, ela foi vir por 30 euros, 10 euros só tirasse. Eu tenho umas peças assim que realmente vale muito a pena. É gigante, né? Não tem como você chegar aqui e dizer assim: ah, não gostei, eu vou conseguir. Agora eu digo isso. Caramba, eu nunca vi tanta gente na minha vida. Parece que tá tendo uma festa, um evento, alguma coisa. Parece ano novo. Gente, o que vocês acharam da Primark, hein? Enorme, né? Tem o que tem em todas as outras, só que numa proporção muito maior. Um andar pra cada coisa, praticamente. E é como eu falei antes, não tem como você chegar e não se agradar de alguma coisa. Tô levando minha boa bota de 10 euros pra casa, arrasei. Fala, senhora, arrasei. E super satisfeito. E é isso, ó, vamos continuar nossas aventuras aqui com Madrid. Se você chegou até o final desse vídeo,
Porque gosta de moda, já se inscreve no canal, porque tem uma playlist inteira falando sobre as naves que você vai amar. Se é porque você gosta de viagem, se inscreve também, porque eu tô mostrando louquinho aqui, tô mostrando primário. Mas esse canal fala de viagem, fala de coisas que a gente encontra por todo lugar do mundo. Então, se você chegou até aqui, já se inscreve no canal ou manda pra aquela pessoa que você sabe que gosta do assunto de viagens e afins. A gente anda pelas ruas e assim, tem uma pequena sensação de agonia. Porque é muita gente, hein, amor? É, gente. Nunca vi tanta gente na minha vida no seu lugar. Eu não sei se é em particular esse final de semana, final do ano, né? Semana de Natal e tal. Mas, gente, uma galera, muita, muita gente. Desci ali pelas escadas da Primark e me surpreendi, porque parece que tá tendo uma festa, um evento, alguma coisa. E em todo lugar, gente, em todo lugar que você vai, é muita gente. É entupido de gente por todo canto. Ele tá na frente, ó, no banco, que inspirou a história. Vou virar ali depois pra vocês verem. Que inspirou a história La Casa de Papel. Dizem que a estrutura, o banco, tudo foi inspirado nesse aqui. Mas a série não foi gravada aqui, tá? Mas mesmo assim, você olha assim, imagina quem assistiu a série e tal, bem legal. Vou passar mais pertinho, porque vale muito o registro, vale muito a foto. Então, se você está passando por Madrid, marca aí o check na sua lista de lugares que você tem que visitar. Gente, e sério, é incrível. Olha que bonito que é aqui, gente. Olha isso. Sério, vale muito a pena a vista. É, a arquitetura é sem igual. A avenida inteira depois vai ser cheia de prédios assim, prédios bem altos, com arquitetura bem gótica, misturada com... Ó, tá vendo? Cheio de detalhes assim, ó. Nossa, eu fico assim só admirando. Gente, o Palácio Cibeles é uma coisa assim incrível de se ver. Gente, olha que arquitetura lindíssima, sério. Olha isso. Eu acho que até agora foi um dos prédios mais bonitos que eu já vi até aqui. E os outros, ó, que ficam ao redor também com essa fachada branca. Nossa, deixa isso aqui tudo muito bonito. Então, se você tá vindo aqui a Madrid, ó, dá um pulinho aqui. Você tem vista boa garantida por aqui. Vamos passear mais, a gente vai tentar pegar agora um pôr do sol bem bonito pra mostrar pra vocês aqui em Madrid. Bora. Ó. Gente, que lindo. Tudo lindo nessa cidade, impressionante. A gente tá entrando aqui agora no Parque El Retiro. Gente, o parque mais bonito e mais importante de Madrid também. Esse lugar, ele tá sendo recentemente reformado pra garantir que a experiência de todos seja sempre única e realmente é. Já visitei muitos jardins bonitos na minha vida e esse com certeza vai estar na lista de um deles. Tem um palácio de cristal, gente, aqui dentro. E eu vou dar uma passeada por aqui e vou mostrando detalhes de tudo que eu encontrar por aqui pra vocês. Apreciem também, porque o lugar é muito bonito. Ele foi criado, gente, para ser um estufa e ficou até hoje. E aí, ó, quem vem até aqui não pode deixar de passar aqui, porque ele é simplesmente belíssimo por dentro e por fora também. Vamos ver se você consegue entrar nele. Gente, uma pena, tá fechado, ó. Não podemos ultrapassar, mas olha que bicho incrível desse pôr do sol que ia ser, gente. Coloca aí na lista de vocês que vai querer uma sorte quando vocês vierem conseguir pegar um pôr do sol aqui dentro. Ele é todo de cristal, gente, ó. Fica lindo, lindo. Tem essa ponte, né, aí no rio. Gente, olha a galera que a gente aqui. É lugar em todo canto, é muita gente em todo canto. Se você chegou até aqui nesse vídeo, gostou dos pontos turísticos que a gente mostrou até agora, já aproveita para se inscrever nesse canal, porque esse casal vive se aventurando por aí, mostrando tudo que é coisa diferente pelo mundo e por onde a gente vai.
E aí agora a gente está mostrando tudo de Madrid. Se você chegou até aqui, gostou, se inscreve para não perder a sequência dos próximos vídeos. E a gente vai sentar aqui, esperar um pouquinho do pôr do sol que está por vir. Contemplar um pouquinho esse lugar que é lindíssimo. Não tivemos a sorte de encontrar o Palácio de Cristal aberto. Mas só de você estar aqui ao redor, o clima, tudo já vale super a pena. Está indo esse casal essa hora da noite lá em Madrid. Gente, vamos no Itaim Madrid, né? Toda vez a gente sai, fica muito nos pontos turísticos e acaba a gente que não sai tanto durante a noite nas cidades. E dessa vez a gente quis uma baladinha. Estamos, ó, lookinho de balada. Olha o gato ali, olha o shape do gato. Respeita. E é isso, estamos indo conhecer uma baladinha aqui em Madrid. Todo mundo espera alguma coisa no sábado à noite, com esse casal não é diferente. Vamos aproveitar a noite por aqui e ver como é as baladas madrienses. No.